Criançada, dá uma olhada na situação da mulher. Falei agora pra lavar ela. Uma situação que ela tá. Mas eu tenho uma solução pra isso aqui. Vou mostrar pra vocês aí. Esse produto aqui, em tempo eu faço a limpeza aí nas minhas ferramentas. E esse produto remove mesmo o cimento velho, concreto, as suas ferramentas aí. Então, uma vez por mês eu dou uma geral. Vocês vão ver como que vai ficar. Você quer saber que produto que é esse? Deixa no comentário aí que eu respondo pra vocês. A moçada, foi de 5 minutos pegando. Agora eu vou inchar agora. Vocês veem aí, ó, como é que ficou. Dá uma olhada aí a diferença. Tem uns cantinhos aqui ainda pra tirar. Mas já deu pra perceber aí, ó, a diferença que fica. Isso é ótimo pra limpar a bitorneira, a pá, colher, tudo que tiver concreto antigo aí, ele remove, beleza? Aí ó, colher limpinha, show de bola, pronto pra trabalhar, bora lá?